Bom dia, pessoal. Vou fazer um vídeo rápido aqui da FZ15. Ela foi feita a segunda revisão, 5.000 km. Eu rodei 500 km com ela e agora ela está fazendo um barulho muito estranho no motor. Vou ligar aqui para mostrar para vocês. A moto é nova. Eu tô achando esse barulho dela muito estranho. Solicitei mensagem via WhatsApp pela concessionária. A concessionária pediu para levar lá para averiguar o que está acontecendo, né? Então, se você estiver com esse possível barulho aí, o ideal é você estar levando na concessionária, né? Que aí eles vão poder verificar tudo certinho e ver o que está acontecendo com a sua moto.